Ok, marcando presença aqui na Opção Web Rádio, eu trago agora mais uma grande música, mais uma grande saudade. O álbum é The Julius and the News para você, o álbum 4. Fez um grande sucesso. O ano é de 1986 e um grande sucesso de Hates e Lewis, os dois autores da música Stuck With You. Linda demais, direto do vinil, é, direto do vinil, aqui da sua Opção Web Rádio. Vou levantar a agulha e botar de novo, com carinho, pra você. Fun. Yes, we've had our ups and downs, been down that rocky road, but here we are still around. We thought about someone else, but neither one took the bait. We thought about breaking up, now we know. Doubts. We never took them seriously.